E aí, olá. Você me esperava, né? Prazer, sou seu príncipe, cheio de defeitos. Infelizmente sou só um cara normal, sem nenhum castelo, nem cavalo branco. Eu posso te fazer sofrer, eu posso te fazer chorar, mas eu tô tentando, tentando melhorar. Quero escrever a nossa história. Você, princesa, vamos agora. Será que rola? Sem final, que me diz? Só ser feliz. Eu quero ser seu príncipe encantado, seu eterno namorado. Te acordar com um beijo meu, só meu. Eu quero ser seu príncipe perfeito. Se não for, eu dou um jeito. Você sabe, eu sempre dou um jeito. Seu príncipe encantado, seu eterno namorado. Te acordar com um beijo meu, só meu. Eu quero ser seu príncipe perfeito. Se não for, eu dou um jeito. Você sabe, eu sempre dou um jeito. Eu quero ser seu príncipe encantado, seu eterno namorado. Te acordar com um beijo meu, só meu. Eu quero ser seu príncipe perfeito. Se não for, eu dou um jeito. Você sabe, eu sempre dou um jeito. E aí, olá. Alô, pessoal querido, tudo bem? Esse é o Lucas Luque em casa e eu espero que vocês estejam curtindo muito esse projeto, porque o intuito dele principal é de levar muita música para vocês e também para ajudar muita gente. O link para doação da nossa vaquinha está aqui embaixo. Você pode colaborar com R$20, R$25, enfim, quanto for possível para você, tá bom? Essa renda vai ser destinada a duas ações que você pode ver aqui na descrição do vídeo. Um grande beijo para vocês. Muito obrigado.